Aurículo e saúde. Oi gente, o meu nome é Luciane e eu tô passando por aqui para falar para vocês um pouquinho sobre a auriculoterapia. A auriculoterapia são vários pontinhos que a gente coloca na orelha. A gente tem vários pontos na orelha, né? E a gente faz com sementes, agulhas e também tem um aparelhinho que é um choquinho, né? Que dá na orelha, nos pontinhos da orelha, né? No meu caso, eu tô usando a auriculoterapia para bruxismo, para dores de cabeça. Eu tenho um desgaste no joelho, então eu sinto muita dor no joelho. A auriculoterapia me beneficiou muito na questão da dor nos joelhos, né? Então, como eu tenho bruxismo, eu coloco o pontinho. Gente, à noite, quando a minha mordida é muito forte, então à noite, quando a minha mandíbula dói muito no outro dia, quando eu mordo muito à noite, que a gente não vê, né? Então, no outro dia ficava bem dolorida a mandíbula. Dores de cabeça, minha dor de cabeça, ela é de enxaqueca, então é aquela dor de cabeça chata, que lateja, descendo assim do lado, né? Eu uso também a sementinha da auriculoterapia pro intestino. Gente, o meu intestino agora, ó, tá um reloginho. Você não acredita o quanto melhorou. O meu intestino, o funcionamento do meu intestino tá maravilhoso. Então, vale a pena experimentar, gente. A auriculoterapia é um meio de fazer um tratamento sem dor, né? Sem dor. E vale a pena experimentar, porque para mim foi assim, está sendo e vai continuar sendo, porque eu não pretendo parar, né? Tão cedo que aí você termina de fazer para uma coisa, você já inventa outra, né? Então, a auriculoterapia é nota 10.